Depois de ter levado uma surra da panela e ter limpado ela, foi hora de testar. A primeira receita não podia ser outra, né, gente? Pizza. Mas antes vou fazer uma pausa e mostrar um trem pra vocês. Minha vizinha tem o pôr do sol dentro de casa, gente. Coisa linda, né? E fiz o primeiro uso, né, que é só ligar ela lá e deixar esquentar um pouco e depois coloquei a pizza. A gente compra essa pizza pronta aí da Sadia, muito gostosa, viu? Fui ajeitar o trem no termostato. Gente, eu nem sabia como é que chamava esse negócio, mas enfim, nas instruções tá mandando colocar no médio e deixar lá 15 minutos. Aí eu fiquei, né, averiguando. Eu sou meio medrosa, então cada barulhinho que fazia eu já ficava me tremendo. Aí já tinha passado 23 minutos, eu fui ficando muito ansiosa, acabou que eu desliguei e vamos comer a pizza do jeito que tá mesmo e tá ótimo. Teste da panela